gurizada, gurizada, foca numa coisa aqui. Aqui a bandeira é a bandeira 001, opção 2, que você cai bem aqui embaixo, velho. Bem aqui onde eu tô dando bandeirinha. Vai na frente. Morreu, pô. Senhora, foi só 5 azuras nele. Pera, vambora. Onde é que eu tô? Bandeira que esquece a runa, volta pro respaldo e pega, pega a bandeira 2. Eu mandei, cala a boca, eu mandei vir pelo chão, não pra runa. Eu mandei vir pelo chão, não pra runa. Vocês são burros. Caralho. Na moral, avança, avança, avança diplomático, avança diplomático. Vai, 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 vai. Corre, a gente não pode perder essa posição. Tem um Kirin em cima da gente ainda, por quê? Não, mas tem aqui, mas tem aqui, Kirin, tem aqui. Sim, aqui mesmo a gente tá. Tem aqui. Você falou recuo? Ó o bardo, volta. Não, aqui o nego tá vindo pra lá. Dança lá na frente. Pessoal, avança aqui na noob, aqui na YouTube, velho. Avança na YouTube, na YouTube, no Natkis, na minha rola, vai. Da Azura, boa. Rápido, rapupe, porra. Me fala que era o DLP, era o DLP, pronto. DLP trocou, é o Dark, é o Dark, é o Dark, é o Dark. Ele não tá castando, morreu o Dark. Limpa eles, limpa eles, limpa eles. Nossa, tá gravando, hein? Vira na real. Kid, caça na porta, Kid, caça na porta, Kid, caça na porta. Voltei, pegou o Tubit, vai, limpa, vai, limpa, vai, limpa, vai, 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 nossa, velho, não consigo, tá agora não consigo voltar, mano. Só vai. Kurt, vai. Morreu, pô, acabou. Não tem mais ser de vivo, acabou. Mortos, lixos. Gustavo, vai pra runa agora. Filha da puta, né, velho? Gustavo, vai pra runa que eu acho que passou alguém. Vai no YouTube. A coffee. Socorro, tô numa trap na frente. Atrás, ó. Tem um trap ali embaixo, gente. Não tô aí. Dark atrás. Quem mata? Tô no meio deles. Vinha, avança aqui. Recuado, avança. Acha a trap deles. Queima no meme. Morreu o TP. Acabou. O Forza Zero tá queimando pra nós, isso? Não, acho que não. Vira na Royal já. O Kid tá de faca de lado, pra bater na rampa esse imbecil, velho. Tá mesmo. Perdão. Não tinha visto. Também, volta, relaxa, Kid, relaxa, volta posição. Recua, sai daí, você tá muito na frente, velho, recua. Recua! Perdeu um barra. Avança no Nautics, avança, não tem nenhuma guild, avança. Já queimaram, velho. Já tá queimado, vai. O Monk não passa por baixo, hein. Para de adorar de outro, já sei, morreu. Pronto, temos de limpar. Mata esse Monk, mata esse... Nossa, eu caí na trap aqui, velho. Mata esse cara, sobe, caiu, acabou. Eu pensei que tinha caído a runa, porque a barrigada sumiu.